Pessoal, a fogueira do conselho sempre foi muito utilizada pelos nossos ancestrais norte-americanos e também pelos nossos ancestrais índios brasileiros, nativos aqui do Brasil e todos os nativos de qualquer parte do mundo. Porque a fogueira do conselho, pessoal, era algo que, inclusive até hoje, é usado para aclarar as ideias, para trazer a tomada de decisões. Então, quando se tinha qualquer tipo de problema, de conflito, de tomada de decisões importante, era feito e é feito uma fogueira para direcionar, para orientar. O fogo, ele tem essa função de orientar, de direcionar, de aclarar a mente, de saber qual caminho precisa ser tomado. Então, os nossos antepassados e atualmente também, quando se reúnem, né, ao lado do fogo, eles fazem de maneira pura, porque o fogo representa o grande espírito, representa o fogo de Deus aqui na Terra. Esse elemento transmutador, transformador, ele tem a capacidade de transformar e transmutar qualquer energia que não tenha a ver com equilíbrio, com harmonia universal. Então, para se sentar ao redor de uma fogueira, é importante que vocês estejam sempre com o coração e com a mente pura, porque naquele momento é invocado todas as direções, os animais de todas as direções, todos os elementos, o espírito dos elementos. Quando eu falo dos espíritos, eu falo dos seres, né, que regem os elementos, água, fogo, terra e ar. Das direções eu falo do leste, oeste, norte, sul, em cima, que é o universo, embaixo da terra, o núcleo da terra e dentro do nosso coração. E então é um momento de muita pureza, de muita concentração espiritual. É preciso também sempre pedir a permissão antes de entrar de uma fogueira do conselho, porque naquele momento existe toda uma ancestralidade trabalhando para que as ideias sejam aclaradas. Por isso que a fogueira é aconselhada para quem está passando por momentos de dúvidas, de não esclarecimento, né? Se vocês se sentirem assim perdidos, é importante participar de uma fogueira, porque não só o fogo vai transmutar aquela energia, né, as energias que estão ao seu redor, que está contribuindo com isso, como o grande espírito vai trazer as ideias. Então, quando se juntava, quando, né, até hoje também se juntam os nossos nativos ao redor dessa fogueira, é para isso, é para deliberar, é para dialogar, para conversar. Não existe uma ditadura entre eles. Sempre existe a opinião importante de cada um, do guerreiro, do ancião, do vidente, do clã das mulheres. Então, cada um faz um papel importante e todos são ouvidos. Todos são ouvidos também com muito respeito através do bastão da fala. Esse bastão da fala, ele foi criado também pelos nossos ancestrais para priorizar a fala. Então, cada vez que a pessoa está com o bastão na mão, a gente prioriza a fala dele e os outros escutam. Isso foi inteligentemente criado para esse respeito, né? Que é o respeito da fala do outro, o escutar o outro, o que o outro tem a dizer, porque todos são seres sagrados, todos estão aqui como enviados, como seres que podem sim se conectar com a espiritualidade. Então, essa foi uma breve explicação sobre a fogueira sagrada. Eu vou continuar sempre colocando vídeos aqui para vocês, para que vocês também fiquem por dentro, porque é um conhecimento ancestral que está aí para todos nós. Na fogueira também, antes que eu me esqueça, é usado também ervas e cachimbo. E vocês estão me perguntando por quê. O cachimbo, ele tem a função de levar a mensagem para o grande espírito. Cada vez que um nativo fuma seu cachimbo, ele fuma nessa intenção de em conectar com o grande espírito, porque a fumaça ela é uma grande mensageira.
O ar é um grande mensageiro, né? E no cachimbo você tem os 4 elementos, tem a saliva da pessoa que está fumando, que é o elemento água, você tem as ervas e o próprio cachimbo, o elemento terra, você tem também o fogo na hora de acender, tá? E você tem o ar, que é a fumaça que sai do cachimbo. Então existe sim ali uma alquimia dos elementos que está sendo trabalhado para limpar o seu campo. Então vai muito além do que a gente imagina do cachimbo da paz. É sim o cachimbo da paz, mas ele vai muito além dessa brincadeira. Ele tem uma função, ele tem um propósito. Essa alquimia dos elementos que faz com que o cachimbo se torne sagrado. Ele faz com que a gente se conecte com esse grande espírito. Mas é importante sim saber fumar, saber o que fumar, conhecer os nativos e estudar com muito respeito essa tradição que é milenar, que está sempre aí, que está sempre nos ajudando. Então, pessoal, é usado o cachimbo, é usado a adubação da fala, e sempre no final nós terminamos uma fogueira do conselho com muito amor, com muito abraço, porque naquele momento que o fogo está ali à disposição do nosso espírito, é um momento de muita comunicação, de muita troca, de muita limpeza, de muita renovação. O fogo ele serve para isso, para renovar. Arro, gratidão a todos vocês que estão seguindo o canal Sacerdotisa Produções. Eu sou Nathalie Ferrari, eu sou mestre em Reiki Xamânico e também uma estudiosa aí dos elementos, da natureza. Assim como vocês, sou uma eterna buscadora e o canal ele vem para trazer isso, esclarecimentos, autoconhecimento. Trago às vezes pessoas também do mundo holístico, espiritualista para falar, para dar a fala para ela no meu canal, pois é importante que todos nós espiritualistas estejamos unidos nesse momento de transição planetária. Arroba.